O sol já tá indo embora. Também já é 6h35 da tarde. Fiquei me enocando. Tá anoitecendo. Olha. Será que tem peixe nesse rio? É o rio aqui de Minocama? Tá de noite, não dá pra ver. Né? Fica barco ancorado, mas não tem nenhum. Isso aqui de português, ó. Não brincar com os barcos ancorados. Só tem a plataforma aqui, só barco, mas não tem nenhum. E os morcegos estão que estão. Não sei como que ninguém vem nadar nesse rio aqui. Porque aqui deve ser. Sei lá.